das preferências de quem vem à Oktoberfest é a batata recheada. E a gente está aqui num stand onde ela é vendida e o movimento aqui não para. Várias pessoas vêm, compram a batata, alguns comem aqui, outros levam para casa. Do meu lado, a Sueli Santos. Sueli, como é que está o movimento nesses primeiros dias? Esses primeiros dias estão ótimos, o movimento, tá? Assim, superou a expectativa. Escuta, tá um pouquinho frio, mas pra batata recheada isso é até bom, né? Isso é ótimo, o frio é muito bom pra batata, porque ela é quente, né? Então, isso, o frio ajuda bastante as vendas. E são vários sabores, né? Mas tem o preferido das pessoas? Tem, nós temos a queijo com bacon, que é a campeã, e a frango a catupiry também é uma das duas são as mais vendidas. E como é que é o preparo da batata recheada? Demora para ela ficar pronta? Não, é 2, 3 minutinhos no micro-ondas ela já tá pronta. Mas vocês têm que conseguir batatas grandes, né? Como Sim. é que é? Sim, elas são selecionadas. Elas vêm selecionadas pra gente, os tamanhos delas. São quase todos do mesmo tamanho. Então tem que ser batata grande, né? Tem umas aqui no saco, essas aqui que estão ali vão ser feitas depois, essas bem grandes. Sim, essas são preparadas uma a uma, né? Então elas são todas do mesmo tamanho e tem que ser todas grandes, né? Porque... Quantas pessoas envolvidas aqui na preparação, servindo, atendendo as pessoas? Aqui hoje nós estamos em 9 pessoas para atender o pessoal. Tem que ser bastante gente para dar conta do serviço. Ah, com certeza. E fala pra gente, tem gente aí que tem medo de engordar, né? A batata é bem calórica, mas tem que extrapolar um pouquinho e depois no outro dia dar uma segurada, é isso? Ah, isso, claro. É, a batata é muito boa, né? Muito gostosa e tem algumas que são mais, por exemplo, que vai mais queijo, mas a gente tem também aquelas que são mais magrinhas, né, no caso. Então tá, quem ainda não veio, não acompanha, não veio para Oktober, não passou aqui no stand também, fica o convite, né? Para que venha e aproveite e compre uma batata recheada. Isso mesmo, quem ainda não compareceu, que venha e prove a batata, porque é uma das melhores coisas da festa, né? Isso aí, feito o convite então. Am Sonntag geh ich in die Stadt, da gibt's das beste Bier. Mein Volk mit mir auf Affen hat, bis morgen früh am 4. Doch manchmal kommt ein Beule dich, ja, ja, dich schon voll vor. Die sagt uns dann, das darfst du nicht, dann singen wir den Chor. Zicke, zacke, zicke, zacke, hoi, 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 Drüse in die Hand. Zicke, zacke, zacke, hoi, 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 und dann trinkt man's aus. Zicke, zacke, zicke, zacke, hoi, hoi. Olha só que delícia, muita gente em casa dando água na boca, eu tenho certeza, João, porque realmente, quem não gosta de morango com chocolate? É difícil achar alguém que não goste, hein? É, a aceitação é muito, muito boa, muito grande a aceitação do morango com chocolate. Olha, realmente, gente, é uma delícia e dá água na boca de ver. Tem o chocolate preto e também o chocolate branco. Qual é o mais pedido? O mais pedido é o chocolate preto, o chocolate ao leite. João, você dizia aqui pra mim que vem de Curitiba só pra festa. Exatamente. Eu percorro várias feiras, inclusive aqui na região, e tá sendo pela primeira vez aqui na cidade de Rolândia. O que você tá achando? Tá boa, tá boa. Como é uma festa do chope, eu não esperava muito da aceitação do morango com chocolate, que eu sempre participo de feira agropecuária, indústria e comércio. Mas tá boa. Tá bom, tô gostando. O povo tá aceitando muito bem o morango com chocolate. A gente vê ali que vocês têm um morango aqui de encher os olhos. Vem cá, bola. A gente vai entrar aqui no stand do João. Olha só esses morangos. É morango que a gente não encontra no supermercado. Vou pedir pro bola chegar ali perto para mostrar. São morangos grandes, morangos bonitos. Da onde você tirou esses morangos, João?
Esse morango é mineiro, vem da cidade de Jacutinga, Minas Gerais. Ele vem pro Ceasa de Curitiba e do Ceasa chega até nós. João, e como é que é o procedimento com o chocolate para que ele esteja assim, nessa forma derretida? Nós temos o sistema que é de banho-maria, através dos bifes térmicos ou das derretedeiras de chocolate. Mantém sempre numa temperatura de 40 graus e vai derretendo de acordo com a aceitação. E qual que é a qualidade desse chocolate? Tem uma marca? De onde vem? Ele é da linha Nestlé, qualidade Nestlé, um dos melhores do Brasil. Ou seja, um chocolate excelente. Excelente. Nós temos eles tanto ao leite, temos o meio amargo e tem o branco. Excelente e qualidade. E a combinação, o morango, excelente chocolate, excelente, só pode dar coisa boa, né? Sucesso. Graças a Deus, aonde nós temos passado em várias feiras, a gente volta sempre e cada vez a aceitação é maior. Que no momento que a pessoa prova o nosso produto, conhece, ele vai gostar e vai repetir, porque sabe que o produto é bom. E essas fotos aqui atrás de você, essas mulheres, de onde vêm essas fotos? Essas fotos, às vezes, são pessoas que trabalham na feira, né? Expositoras, e a gente faz a foto e depois amplia nos banners, né? Vem fazer a foto com alguma holandense, com a rainha da Oktober? Ah, provavelmente sim, com certeza. Uhum. Aí você vai divulgando por aí também a Oktoberfest, além do seu produto. Exatamente. É onde a gente passa e sempre tenta divulgar os outros eventos, né? Olha, você está aqui num lugar estratégico, né? A gente quer localizar aqui o pessoal. Ele está montado aqui um stand bem grande, na entrada da rampinha aqui, que dá acesso também à parte de baixo ali ao restaurante. Ou seja, não tem como não ver você por aqui, né, João? Exatamente. E na nossa sequência de trabalho, nós estamos aqui em Rolândia até o dia 21, e depois nós estamos para Expo Real, na cidade de Realeza. Você vive viajando por aí então, Brasil todo? Feiras e feiras. Depois de Realeza, é a cidade de Cafelândia, a festa do frango lá, da Coama. Ou seja, para quem passou por aqui, mas não parou, fica o convite, né, João? Depois de se deliciar com algo aí salgado, né, um Eisbein, chucrute, aquela comida alemã, de sobremesa, pegue aqui um morango com chocolate. É isso? Exatamente. Ah, e também vou divulgar que a gente trabalha muito em Curitiba, lá no Marumbi Expo Center e no Parque Barigui. E no verão, nós trabalhamos na Meia Praia Itapema, lá no Shopping Andorinha. Se alguém for pra praia ou pra Curitiba, pode encontrar o João lá, é isso? Com certeza. Então tá, faz um último convite para as pessoas, para que elas venham até o seu stand. Olha, você ainda que não provou o nosso morango com chocolate, aproveita a oportunidade até o dia 21 e venha conhecer o nosso trabalho. Morango com chocolate é muito gostoso. É isso aí, fica o convite então. Com certeza você não vai se arrepender.